Boa noite, Aveiro. Tudo bem? Bem dispostos? Vamos analisar o ano que passou. Vamos a isto. 2018, segundo o melhor país comunista do mundo, a China, porque é capitalista, foi o ano do cão. E se pensarem, foi mesmo um ano de cão. Na Venezuela, desapareceram todos os cães. Não havia outra carne para consumo. É uma vergonha aquilo que os comunistas fazem aos seus cães. Eu era incapaz de comer carne de cão por necessidade. Se fosse uma iguaria exclusiva do cantinho do Dr. Avilés, talvez. Dependia da raça, não? Doberman, nem pensar. São demasiado fofinhos. Pincher, com todo o gosto. Papava-os todos. Em Portugal, descobrimos que os cães são o caminho para os nazis serem aceitos pelos portugueses. Foi este ano que descobrimos o IRA, a Intervenção de Resgate Animal. Lembram-se disso? Que é uma milícia que opera à margem da lei e que salva animais. E é uma milícia que contém elementos ligados aos nazis portugueses. Os nazis portugueses são iguais aos nazis alemães, mas aplicaram medidas de austeridade aos seus cérebros. E os nazis portugueses perceberam uma coisa, perceberam que só com discurso de ódio não iam lá. Só com aquele discurso de queremos governar Portugal, endireitar o país, começando por matar todos os judeus e comunistas. E as pessoas perceberam que havia aquele exagero dos judeus. E então, eles perceberam que tinham de chegar às pessoas, tinham de chegar, se calhar, às redes sociais. E quem são os maiores influenciadores das redes sociais? As pessoas mais influentes, as pessoas mais solitárias e as pessoas mais irritantes? As defensoras dos animais. Aquelas pessoas que dizem, quanto mais conheço as pessoas, mais gosto de animais. Não é? Como se tivessem alternativa. Os animais são a única coisa que lhes restam. E aqui sim, coitadinhos daqueles animais. E então o que é que os nazis fizeram? Fizeram uma espécie de extreme makeover, uma espécie de querido mudei a casa, mas para grunhos. Um querido Führer, mudei-me para um abrigo de animais. E então mudaram o seu discurso de ódio.
E o discurso de ódio agora é: queremos governar Portugal, endireitar o país, começando por matar todos os judeus e comunistas. Entretanto, salvamos cães e cavalos e batemos em todas as pessoas que os maltratam. Em especial se forem ciganos. E aqui as pessoas, o que é que fizeram? Viram a reportagem da TVI e meteram na balança da personalidade. Não é? Do lado negativo, o que é que tinham? O fim da democracia e matar todos os judeus. Do lado positivo, tinha salvar animaizinhos, pronto, e matar todos os comunistas. E as pessoas ponderaram isto muito bem e pensaram o quê? Ah, não, os nazis até são boas pessoas. É ou não é? Quem diria que a aceitação do fascismo em Portugal passava por salvar um pastor alemão? O doutor Passos Coelho não é aceito em Portugal e salvou o país com a ajuda de uma pastora alemã. Não foi para isso que viemos aqui. Viemos aqui porque eu vim-vos falar das minhas previsões. Ora, o normal é as pessoas fazerem previsões para o ano que vem. Isso é fácil. Agora, o que não é normal é chegar ao fim do ano e ver se as previsões que eu fiz no final de 2017 batem todas certo. E é por isso que eu vou pedir aqui ao meu estagiário para ir buscar o baú. É um baú que está fechado. Eu pedi à guarda suíça, pedi ao doutor Papa para me emprestar um guarda suíço e para manter aquilo... Oh, homem, isso é um baú? Isso é uma geleira? Também. É um baú. Isso está selado? Está, ninguém tocou aqui. Ninguém, só eu todos os dias para pôr aqui o meu lanche. O que é que você tem aí dentro? Não tenho assim muita coisa. Também engana, mas tem de ser, porque também, já que eu não tenho salário, por exemplo, tem aqui as moedas de chocolate que a minha mãe mandou, um iogurte e as suas profecias. Mas é uma geleira grande para dar a ilusão de que tenho muita coisa a comer, porque isso também alimenta, não é? É aspiracional. Mas tem as suas previsões, estão aqui seguras. Calce. Ora bem, vamos então à primeira previsão. Cavaleiros do Apocalipse Ibérico sucumbirão perante o batismo daquele que carrega os ubres sagrados. Ora bem, primeira parte dos Cavaleiros do Apocalipse Ibérico é fácil, não é? Nós temos 3 em Portugal, são os líderes da geringonça. Agora, a geringonça não caiu, mas, para variar, teve um ano péssimo, não é? Só não foi tão mau, porque pelo menos este ano não assassinaram tantas pessoas nos incêndios como no ano passado, não é? Agora, o batismo é em água, não é? E, portanto, ubres pronto, é tetinhas. Mas estivemos a falar de tetinhas humanas, não é? É mamilos. Ah, já sei, eu não disse que este era o ano do cão. Eu disse... Quem é que, durante o verão inteiro, andou nas praias fluviais a nadar a cão? Doutor Marcelo. E como? Com os mamilos a descoberto. Foi ou não foi? Ora, o doutor Marcelo Rebelo de Sousa não teve um ano muito fácil. E porquê? Não houve muitas tragédias. Ele então não teve como andar a espalhar afeto. Andou, em vez disso, a espalhar sensualidade. Ele passou o verão inteiro em tronco nu e a nadar nas praias fluviais portuguesas. Eu acho até que o Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, quando foi para político, foi porque queria aparecer na televisão em tronco nu, mas não era suficientemente atraente para ser modelo. Ele de corpo até é jeitozinho. Agora, aquela cara ninguém lhe tira. E, portanto, eu até acho que, e se pensarem nisto, desde os anos 80 que vemos o Dr. Marcelo Rebelo de Sousa sem camisola. Eu acho que até é o presidente que mais vezes vimos em tronco nu. E eu acho que as crianças conhecem
neste momento melhor o padrão dos pelos do peito do Dr. Marcelo, melhor até do que o mapa de Portugal. Isto devia ser ensinado na escola. As crianças deviam saber de cor o hino, os rios de Portugal e o formato dos mamilos do Dr. Marcelo Rebelo de Sousa. Como é que nós sabemos isto? Nós sabemos isto porquê? Porque o Dr. Marcelo Rebelo de Sousa tem sempre um jornalista que testemunha isto, não é? Ele antes de sair do Palácio de Belém, ele deve ter uma espécie de checklist para ver se não se esquece nada. Tem lá as chaves do Palácio, não é? O protetor solar, o chapéu e vê se tem o jornalista no bolso. É. O Dr. Marcelo Rebelo de Sousa é a nossa Kardashian. Ora, como sabem, eu defendo o decoro, eu defendo o uso de fato e gravata, certo? O caso do Dr. Marcelo Rebelo de Sousa é especial. Por exemplo, se fosse o Dr. António Costa, não. Ele tem de andar sempre de fato e gravata e não fazer aquela triste figura que ele fez em setembro passado, quando apareceu sem gravata e de calças de ganga numa visita de Estado à Angola, no famoso caso Gangagate. É uma vergonha. Isto foi um dos momentos mais baixos da história de Portugal. Foi um momento tão baixo como quando perdemos a independência para a Espanha por culpa daquele presidente... Presidente não, na altura era rei. Aquele rei homossexual, o Dr. Dom Sebastião. Uma foto da altura. É um momento tão baixo como quando o Dr. Marco deu um pontapé à Dra. Sónia no primeiro Big Brother. Sim, Dra. Sónia. Foi. Aí estava a confirmar. Obrigado. Portanto, foi o momento em que o primeiro-ministro de Portugal apareceu sem gravata e de calças de ganga. E eu pergunto-me, onde é que isto vai parar? O que é que vai acontecer a seguir? Ele vai a uma visita oficial ao Vaticano, ter com o Dr. Papa, vestido como? Agora com gravata, mas sem camisa, como se estivesse no filme Magic Mike? Ou vai convidar os reis de Espanha para vir almoçar e vai aparecer com aquela t-shirt da moda, a t-shirt da Levis, e sem nada por baixo, com aquilo tudo a abanar. É que daqui a começar a usar fato de treino como os ditadores escardalhos, não é? O Fidel Castro, o Hugo Chávez ou o Nelson Évora, é um tirinho. Não se faz. É que isto até pode ter sido considerado um ato de respeito, de desrespeito para com Angola. Isto pode ter sido considerado um ato de racismo. Ter aquela atitude como quem diz, ah, vou ali ao país dos corinhos, vou vestir de qualquer maneira, se eu preciso nem tomo banho. Isto é uma vergonha. Usar fato e gravata é aquilo que nos separa dos animais. Já viram algum chimpanzé de fato e gravata? Eu já, e é ridículo. A única razão pela qual os animais usam fato e gravata é para fazer rir humanos. Os homens são os únicos animais que usam fato e gravata para ter dignidade. O Dr. António Costa portou-se como um animal. Entre não usar gravata ou fazer xixi nos sapatos do presidente de Angola, a diferença não é muita. Pensem nisto. Usar fato e gravata traz-nos dignidade. Até um perdedor de eleições como o Dr. António Costa pode ganhar dignidade usando fato e gravata. Porquê que acham que as pessoas vão de fato e gravata para as entrevistas de emprego? Para serem vistas como pessoas de sucesso. Olhem aqui o meu estagiário. Está de fato e gravata. Quase que parece um humano. Doutor, eu fui ao médico fazer testes e deu positivo que a minha espécie é Homo sapiens. Eu sou humano mesmo. Pronto, parabéns. Deu positivo no teste de Turing. Ora, ao contrário do Dr. António Costa, eu acho que o Dr. Marcelo Rebelo de Sousa deve andar sempre em tronco nu. Eu acredito que o corpo dele tem propriedades mágicas. Este ano houve menos incêndios do que o ano passado. Acham que isto é coincidência? Não é. O governo é o mesmo. Em princípio, a geringonça ia matar tantas pessoas este ano como o ano passado. A diferença é que ele andou a nadar nas praias fluviais portuguesas e andou a expelir magia pelos mamilos. Doutor, isso é capaz de fazer sentido. Se querem ver-vos, em vez de estarmos a gastar dinheiro em campanhas de reflorestação e prevenção contra incêndios, bastava mandar o Dr. Marcelo expelir magia pelos mamilos por todas as florestas e rios. É isso mesmo. Não havia tragédias. Não há nada que melhore mais a qualidade da água do que um derrame do Dr. Marcelo.
Querem salvar as baleias? Meta o Dr. Marcelo a nadar em alto mar. Tem uma piscina lá em casa, não tem dinheiro para o cloro? Querem fazer lá uma festa? Meta o Dr. Marcelo a nadar. Ele desinfeta tudo. O Dr. Marcelo é o Neo Blanc de Portugal. Doutor, tive uma ideia, desculpe interromper, tive uma ideia para uma startup. Rentabilizar esta capacidade do Dr. Marcelo de expelir magia pelos mamilos. Porque é um problema, o Dr. Marcelo tem estas propriedades mágicas, como o doutor disse. Só que ele não pode estar em todo lado. Não é? Ele pode estar a evitar incêndios em Portugal e há baleias a precisarem de ser salvas no Oceano Atlântico ou uma piscina a precisar de ser desinfetada e ele não pode estar em todo lado e evitar tragédias. Então o que é que podemos fazer para evitar tragédias e fazer entrar algum dinheiro no erário público? Meu Deus. Podíamos, por exemplo, ordenhar o Dr. Marcelo. Todos os dias de manhã, o Dr. Marcelo punha-se de quatro, ia lá um assessor, ordenhava-o para frascos, embalava e mandava para onde... vendia para onde houvesse tragédias e espalhava o leitinho do Dr. Marcelo. Eu até já tenho uma ideia para o nome desta startup. É o leitinho do presidente. Eu sei o que vocês estão a pensar. O Dr. Marcelo, ele é um senhor já idoso, ele não é uma mulher grávida, mas podia-se dar daquela hormona que as grávidas segregam quando estão no período de gravidez, a prolactina, que faz com que elas produzam leite. Injetava-se isso no Dr. Marcelo, ele produzia leite e nós vendíamos esse leite lá para fora. E quem diz leite, sei lá, diz derivados, diz queijo do presidente, manteiga do leitinho do Dr. Presidente, iogurtes do leitinho do Dr. Presidente. Homem, calce. Tipo, podia calce. Ser. Pelo amor de Deus. Fica aqui a ideia. É muito boa a ideia. As pessoas vieram aqui para aprenderem coisas, não foi para se sentirem enojadas com o leitinho do presidente. E já perceberam que a minha profecia está certa. O Dr. Marcelo Rebelo de Sousa ajudou a geringonça a não matar tantas pessoas. Vamos à segunda profecia. Profecia 2. A caixa mágica ainda cria ilusão. A matutina torna-se vespertina e a cabra cega domina a estação. Ora, vamos lá. A caixa mágica é a televisão, não é? A televisão ainda cria ilusão no sentido de nos enganar, de nos mentir. Ah, isto é fácil. Esta é sobre aquela série La Casa de Papel. Não é? Sabem o que é que aconteceu este ano? Esta é a série preferida de muitas pessoas, mas eu considero que esta é uma série... Como é que eu ia dizer? É uma série paralímpica. Porquê? Porque é perfeitamente banal, mas como vem de pessoas das quais não esperamos nada, os espanhóis, valorizamos. É, não é? Dos espanhóis esperamos o quê? Caramelos, não é? E pessoas a falar alto. E então... O que aconteceu é que isto é uma série tipo Ocean's Eleven, mas prolongada durante 10 horas. E pensem nisto. Isto tem tanta lógica, por exemplo, as pessoas olham para lá a Casa de Papel como olham quando um comunista é produtivo no trabalho. Ninguém está à espera, não é? Às vezes acontece. Doutor, a mim fez-me pensar, boa, esta série, por acaso. Acredito que sim. Esta série foi feita para fazer pensar pessoas como o senhor, precisamente. Jovens e sofisticadas? Não, estúpidas e limitadas. Ora, pensem nisto. Aquilo é uma série que tem um grupo de anti-heróis improváveis que se juntam para realizar uma missão quase impossível. E tem lá os clichês todos. Porque tem lá o quê? Tem lá um maluco, tem lá uma senhora sexy e maluca, depois tem uma senhora que é menos sexy e um bocadinho menos maluca. Depois tem o nerd, tem um psicopata, que é outra espécie de maluco. E depois tem quem? Quem é o cérebro desta operação toda? Tem o nome mais original de sempre. O professor. É? O professor é o nome que se dá a uma pessoa que vá para a Casa dos Segredos e que tenha o nono ano. Se isto fosse um grupo de direita, o que é que eles faziam? Juntavam-se para abrir uma startup. Mas como são um bando de escardalhos preguiçosos, o que eles fazem é assaltar a Casa da Moeda. E eles realizam o quê? Realizam um assalto por keynesianismo.
que passa por imprimir milhares de milhões de euros e injetá-los na economia sem criar qualquer tipo de riqueza. Isto é gestão à Dr. Sócrates. E o resultado? Bancarrota. É verdade. E depois somos nós, na zona euro, que os vamos ter de resgatar aumentando a inflação, não é? Isto é a Grécia dos assaltantes. E eles depois vão pedir à Alemanha para imprimir papel e que os salvem da sua irresponsabilidade. Se isto fosse uma série direita, sabem o que é que eles fariam? Eles usavam os seus conhecimentos informáticos para roubar 30% a todas as pessoas que recebem um ordenado mínimo ou que sejam subsidiodependentes. Sim. Criavam riqueza imediata e motivavam aquelas pessoas que são incompetentes. Ou seja, davam-lhes um motivo para elas saírem da sua zona de conforto e, se, por que não, emigrarem. Meus amigos, isto é a festa do Avante no Netflix. Não vejam. Deixem-me ver só a segunda parte da profecia, por favor. Ora, a matutina torna-se vespertina. Esta eu já sei. Alguém que passou das manhãs para as tardes, não é? Esta profecia é sobre a doutora Cristina Ferreira. A doutora Cristina Ferreira abandonou a TVI e foi para a SIC. Atenção, a doutora Cristina Ferreira, como sabem, é uma mulher com um talento imenso. E ela já saiu há algum tempo e ainda não há programa porque ela está em formação na SIC. Ela neste momento, eu sei, porque eu tenho estado com o Dr. Pinto Balsemão, ela está em formação para tentar esquecer o número 760 da TVI e ver se consegue aprender o número 760 da SIC. E, portanto, não está... Diga. Doutor, eu acho que está a ser injusto. O trabalho da doutora Cristina Ferreira é muito mais do que dizer o número para sacar dinheiro aos velhinhos. É muito mais do que isso. Então? Ela tem, por exemplo, tem de conseguir fazer cara triste quando lhe contam histórias tristes, tem de rir muito alto de histórias alegres para os velhinhos saberem que aquilo tem piada e tem de fingir que não se sente repugnada quando ouve o doutor Hernani Carvalho a falar. Ah, não é fácil. Não é fácil. Pronto, então tem lógica que ela vá ganhar o dobro e que ganhe mais do que o CEO, o doutor Pinto Balsemão, não é? Vamos só ver a última parte da profecia. Ah, cabra cega domina a estação. Isto é fácil. É sobre os casados à primeira vista. Conhecem este programa? Este é um reality show que consiste em fazer casar pessoas ao calha, que não se conhecem de lado nenhum. Este é um reality show excelente. Hoje em dia há cada vez menos casamentos e eu até acho que isto devia deixar de dar na televisão e passar para a vida real. Eu acho que todas as pessoas que chegassem aos 22 anos e não tivessem parceiro, acho que deviam ser obrigadas a casar. Como? As finanças, através do número contribuinte, faziam um sorteio e casavam as pessoas com quem estivesse disponível. Era bom. Eu vou implementar isto quando for primeiro-ministro, mas não vamos implementar isto que nem animais. Atenção. As pessoas só casam com outras pessoas dentro do mesmo escalão do IRS. Ok? Não íamos obrigar ninguém da Gafanha a casar com alguém da Aveiro, pelo amor de Deus. Claro. Não é? Tá bom. Uma Benedita não casa com um Fábio. Um Lourenço não casa com uma Jéssica. Pensem nisto. Ora, agora que a SIC ajudou adultos que são incompetentes para arranjar a mulher para acasalar, eu acho que, e posso-vos já dizer que, já dei algumas ideias ao Dr. Pinto Balsemão, eu de vez em quando costumo estar com ele no Clube Bilderberg, e o que é que eu pensei? Eu pensei, já que ajudámos adultos, por que não agora ajudarmos crianças? Temos, doutor, tantas crianças... Antes disso... Estão-me a pedir da produção para ir para a luz. Está a mandar em mim? Não, estou-me a pedir da produção. Ah, é o estagiário do IFP? É. É o meu subestagiário que eu estou a orientar. Aqui está bom ou... coisa? Está bom aqui? Aqui vem luz, é? Mais para aqui?
Estou aqui há meia hora, não é? Eu sei que as pessoas têm medo de mim, mas já podiam ter dito, não era? Estava eu a dizer que falei com o Dr. Pinto Balsemão para termos novos programas para ajudar crianças. Vivemos numa geração em que temos muitas crianças difíceis. E vamos fazer isto desta forma. Ora, vocês vão-me ajudar da seguinte forma. Vão fazer assim. Eu vou-vos contar a minha ideia. Já vou, calma. Chato. Vamos fazer assim. Eu vou contar a minha ideia e vocês, no final, vão fazer assim, se acham que a ideia é genial, ou vão fazer assim, se ainda não têm capacidade para acharem que é genial. Era aqui? Ok. Primeira ideia. Temos uma geração de crianças que têm muito más notas na escola, sobretudo más notas a matemática, a português, não é? Aquilo que vocês normalmente chamam de burros. E então, qual é a minha ideia? É juntar educação e entretenimento. É criar um reality show em que juntamos as crianças todas dentro de um espaço, de um aterro, uma coisa assim. Estão todas dentro de um espaço. E as crianças têm más notas normalmente porque andam em escolas públicas. E aqui a ideia é o quê? É dar-lhes a ideia que elas estão em escolas privadas. E como é que sabemos que elas estão em escolas privadas? Usam todas a mesma roupa. Podia ser assim uma roupa, as risquinhas, assim uma coisa gira. E depois, dentro deste sítio, elas não têm nomes, têm números, pode ser assim numa placa, ou podemos até escrever-lhes no braço, assim uma coisa qualquer, assim uma coisa gira. E então, juntamos estas crianças todas num campo, e depois, quem é que toma conta delas? Não são professores. São os melhores alunos de cada escola. E estes melhores alunos passam a ser os tutores delas, vestimos-los todos também de igual. Aqui, se calhar, uma cor... Não pode ser uma cor muito berrante. Por exemplo, podemos vesti-los todos de preto para serem tutores delas, para darem explicações. E eu sei o que vocês estão a pensar. Eu sei o que é que vocês estão a pensar. Ah, esses são burros, não aprendem. Não, não é nada disso. O problema das crianças de hoje em dia é que têm, e sobretudo com a evolução da tecnologia, é que têm muita dificuldade em concentrarem-se. E então aqui a ideia era criar um campo que as ajudasse a concentrarem-se. Doutor, depois, quanto Diga. Mais elas trabalhassem, mais rapidamente eram libertas, não é? Porque o trabalho delas, e era o empenho delas, que as libertava. Exatamente. É? Sim. E esta, eu acho que até era a solução final para podermos ajudá-las na educação. Portanto... Eu não tenho nome para isto, depois vocês podem me ajudar. É um campo, elas estão-se a concentrar. Portanto, acham, mostrem-me aqui as pessoas, acham que esta é uma ideia genial? Mostrem lá. Polegares. Há ali uma senhora que precisa de ir para o campo. Ok, outra. Boa. Sim, há espaço para muita gente lá, aquilo consegue se empilhar. Portanto, esta é a primeira ideia. Vamos à segunda ideia. Ora... Estamos numa altura, estamos no final do ano e, como sabem, nesta altura de festas, normalmente é quando as pessoas são mais solidárias. E eu acho que devemos pensar naquelas pessoas que não têm nada, sobretudo crianças. E estamos numa altura em quê? Em que há, na televisão portuguesa, remakes, não é? As pessoas estão a recuperar shows antigos de televisão. Temos o regresso do Cabaré da Coxa, o Levanta-te e Ri. Eu gostava que regressasse os Jogos Sem Fronteiras. Mas eram Jogos Sem Fronteiras, não era entre países. Era para ajudar os nossos, primeiro os nossos. Que era como? Era pegar em casas de instituição social de órfãos e fazer Jogos Sem Fronteiras entre casas de órfãos. Casa do Gaiato contra a Casa Pia. E atenção, não íamos ensinar coisas novas àquelas crianças. Íamos fazer jogos que eles soubessem fazer. Andar com um pau, algum contra os outros, e às pedras. Assim, coisas... Muito giras, de jogos divertidos para eles. E o que é que acontecia? Eles iam lutar, casa contra casa, e quem ganhasse, vejam isto, quem ganhasse era adotado pelo Dr. Tony Carreira. Era ou não era? Oh, doutor, e os outros? Não ficavam tristes por verem o amigo a ser adotado e eles ficavam na mesma, na instituição? O senhor está a ver o copo meio vazio. Estas crianças já são tristes. E, portanto... Se pudéssemos ajudar uma, nem que seja uma, a ter uma carreira musical, era bom, não era? Estamos na altura do Natal. E então, Jogos Sem Fronteiras para órfãos. Esta ideia, o que é que acham?
Ah, toda a gente acha que sim. Terceira ideia. Também para ajudar crianças. Elas precisam. Temos, neste momento, a geração de crianças mais obesa de sempre, não é? Os pais não conseguem educá-las para a nutrição e temos muitas crianças muito grandes. E eu queria fazer aqui um reality show que juntava educação nutricional, ou seja, emagrecimento, e património. Que era como? Era um programa que se ia passar no Portugal dos Pequenitos. E as crianças, assim, as maiores, elas não podiam inscrever-se no programa, porque não são maiores de idade. Eram os pais que as iam inscrever sem elas saberem. Sem elas saberem. E então como é que começava o programa? Ia uma equipa da SIC, uma equipa de snipers, com espingardas, com dardos tranquilizantes, tinha de ser para rinocerontes, não é? E chegavam à casa das crianças, elas estavam a brincar com os legos e não sei o quê, mandavam-lhes um tiro no pescoço. E adormeciam-nas. E depois, como elas não cabiam no helicóptero, iam a balouçar, não é? Da Aveira até Coimbra. E chegavam ao Portugal dos Pequenitos e retiravam o telhado e metiam-nas pelo telhado. E elas só depois fechavam aquilo. E elas acordavam no outro dia, a seguir de manhã, e devia ser muito giro, não é? Porque elas pensavam, ui, sou gigante. As crianças gostam de brincar, os gigantes. E o que é que acontecia? Então, atenção, isto não é tortura. Porque as portas e as janelas estavam abertas. Elas é que não conseguiam passar. Agora, o que é que tinha dentro da casa? Então, tinha um tapete rolante, não é? Elas correram. E depois, aquilo não tem muito espaço, não é? Tinha comida. No canto da casa tinha uma gamela de sopa, elas comerem. E depois, no outro canto, tinha um dispensador de água para avestruz. Para elas estarem... Quem é que ganhava? A primeira a passar pela porta. Biggest loser no Portugal dos Pequenitos. Era ou não era bom? Digam-me lá, mostrem lá. É boa, não é? Estão a ver? Horrível, a sério. Levem já esta senhora para o campo, se faz favor. Ora, estas são as minhas ideias. Já vos mostrei que adivinhei o que se ia passar em 2018 na televisão e mostrei-vos já, levantei-vos um bocadinho o véu do que se vai passar na televisão em 2019. Vamos à terceira profecia. Percebo isto. Não sabe ler? Não, isto é um pé e um 3, eu não sei o que é isto. Mostra aí. Eu gosto de um bom dilema. Ora, o pé, pronto, se fosse óbvio, não é? Serve para calçar sapatos, não é? Mas não é, serve também para jogar aquele desporto que as crianças acham que vão jogar quando forem grandes, mas depois acabam todas a trabalhar na serralharia do tio. Mas não... Não é... Ora, espera lá. Ora, retira aí 3 dedos àquele pé. Ok. Ora... Roda aí 45 graus, esse pé. Ah, isto não é um pé. Pé é a primeira sílaba de que palavra? E aquilo não é um 3. Ora, roda-me aí 180 graus esse 3. Isto é o caso do Dr. Ronaldo. Nitidamente. O Dr. Ronaldo não teve um ano fácil, não é? No verão houve aquele torneio de desporto de futebol lá na Rússia e Portugal não teve assim... Muito bem, não é? E o Dr. Ronaldo, como CEO da equipa de desporto de futebol de Portugal, não esteve muito bem. Sobretudo tendo em conta que o Dr. Helder não foi escalado para esta equipa. Lembrem-se disto. Quando tínhamos o Dr. Helder, que era aquele escurinho que marcou o ponto contra a França, e quando não tivemos o Dr. Ronaldo, quando ele fez de conta que se tinha lesionado, Portugal foi campeão. Sem o Dr. Helder e com o Dr. Ronaldo, com esta barbicha... Horrível. Foi horrível para Portugal. E eu lembro-me, eu li nas redes sociais o que é que vocês pensavam do Dr. Ronaldo. Não é? Vocês queriam despedi-lo de Portugal, queriam-lhe rasgar o cartão de cidadão. Eu lembro-me do que vocês disseram.
toda a gente a questionar o patriotismo do Dr. Ronaldo, vocês a dizerem, será que ele gosta assim tanto de Portugal? Ele joga num clube português? Não. Quantas namoradas portuguesas é que ele teve? Zero. A doutora Mercedes Romero é de Andorra. Onde é que ele vai comprar os filhos? É em Portugal? Não. E quando ele vem a Portugal, qual é a região que ele escolhe? É aquela região que a maior parte dos portugueses não aguenta mais do que uma semana. É a Madeira. E este era o sentimento que estava. Eu sinto a vossa dor. Felizmente, aconteceu-lhe uma coisa positiva. Foi acusado de violação. Foi muito positivo para ele, porque isto fez com que as pessoas deixassem de falar mal do Dr. Ronaldo e se unissem para defender a honra dele. Não me interpretem mal aqui. Eu sou contra qualquer tipo de violação. Eu seria a primeira pessoa a levar quem violasse à esquadra mais próxima. Mas o caso do Dr. Ronaldo é diferente. Não interessa se ele violou ou não. O que interessa é estarmos do lado dos nossos. Isto é que é importante. Porquê? O Dr. Ronaldo, por tudo aquilo que ele fez por Portugal, já ganhou crédito suficiente para cometer alguns crimes. Lembrem-se do Dr. Duarte Lima. Fez tanto por Portugal, ao lado do Dr. Cavaco. Ganhou crédito para poder matar uma velhinha sem que lhe acontecesse nada. E eu trouxe aqui um gráfico que pode explicar isto de melhor forma. Agora mostro aqui. Estão a ver? Vejam aqui. Ao nível de sucesso, beleza e talento, o Dr. Ronaldo está acima da lei. E, portanto, ele se quiser matar uma velhinha, pode. Está no seu direito. E, portanto, tem três níveis que lhe permite cometer alguns crimes sem que lhe aconteça nada e nós ficamos sempre do lado dele. O caso do Dr. David Carreira. Não mostrem do gráfico, por favor. O caso do Dr. David Carreira. Eu sou um grande apreciador do Dr. David Carreira. Eu acho que a música dele é intemporal. Porque é uma porcaria hoje e há de ser uma porcaria para sempre. Ora, este ano o Dr. David Carreira teve um vídeo que se tornou viral em que ele saiu do seu carro em andamento. Recordam-se disso? Quando ele ultrapassou o Dr. Drake nos tops e saiu, não sei se quer fazer uma representação dramática disto, o que é que ele fez? Pode ser o Dr. David Carreira ia no carro, a conduzir, olhar para a câmara, sim, não é? E disse assim, quando ultrapassas o Drake nos tops, é isto que tu fazes. E sai do carro, o carro continua a andar e ele vai lá, ao lado. Foi isso que ele fez. Ora, se vocês pensam que podem fazer isto quando ultrapassa o Dr. Drake nos tops, não podem. Vocês não fazem parte da família Carreira. Vejam ali. Mostra o gráfico. Ah, pois. Ao nível de sucesso, o que está ali não é o sucesso do Dr. David Carreira. É da família dele. Porque ao nível de sucesso, a família de Carreira está para a música, assim como a família do Dr. Belmiro de Azevedo está para o retalho. É verdade. Agora, se falarmos ao nível de talento, a família do Carreira está para a música, como a família do Dr. Belmiro de Azevedo está para a música também. E, portanto, o Dr. David Carreira pode sair do carro em andamento, porque tem ali dois níveis que estão acima da lei, violar nem pensar, ok? Vamos ver só o gráfico da Dra. Maria Leal. Pronto. Cá está. Estão a ver? Só tem ali o nível de sucesso. Se a Dra. Maria Leal quisesse violar, não podia. As pessoas iam cair em cima. Agora, o que ela pode fazer é extorquir economicamente o marido deficiente. Isto pode. Está tudo bem. E, portanto, estão a ver. Deixem-me voltar ao Dr. Cristiano Ronaldo. É muito importante honrarmos o Dr. Cristiano Ronaldo por tudo o que ele fez por nós. Depois dele ter violado tantas balizas adversárias, cabe-nos a nós estar do lado dele violando os nossos princípios. Pensem nisto. O movimento Me Too já foi longe demais. Foi ou não foi? Não é? Tantos homens de sucesso que caíram. E foi sobretudo nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos é fácil isto acontecer.
Porquê? Se caírem muitos homens de sucesso, ainda lhes sobram muitos. Em Portugal isto não é fácil. Se cair o Dr. Ronaldo, quem é que resta? Resto eu e pouco mais. Não pode ser, não pode ser. É que senão, se cai esta desgraça sobre homens de sucesso, pensem o quê? Se o Dr. Ronaldo é violador, o Dr. Vasco da Gama era o quê? Genocida. O Dr. Fernando Pessoa era incel, homossexual, esquizofrénico, bêbado, pior, poeta. O Dr. José Saramago é o mais horrível deles todos, não é? Era esquerdalho. Não pode ser isto, percebem? Porquê? O movimento Me Too, e estão aqui várias senhoras no público, deixem-me dirigir-vos a palavra, que é... Senhoras, vocês ganharam. No movimento Me Too, já ganharam. Já percebemos coisas que antes não percebíamos. Por exemplo, já percebemos que não significa mesmo não. E que não, afinal, não é um sim relutante. Como é que acham que os homens de sucesso chegaram ao sucesso? Foi a transformar nãos em sims. Foi assim que nós chegámos ao sucesso. Pensem em Portugal. Portugal teve aquela ótica de não consigo pagar a dívida, entrou a Troika e paga a dívida custo custar. Não é? O doutor Passos Coelho pegou em Portugal e pôs Portugal no chão e disse vais pagar a dívida. E ela, não consigo. Ai, consegues, que eu violo-te com leis de austeridade. E depois foi-se a ver e Portugal saiu da bancarrota. Mas, pelos vistos, o que se aplica à economia não se aplica ao amor. E, de vez em quando, nós, homens de sucesso, temos de aceitar que somos perdedores e que não, afinal, e infelizmente é mesmo não. Agora, só uma mensagem também para as senhoras que estão aqui. Se cruzarem com o Dr. Ronaldo, tenham cuidado. Por uma razão muito simples. É que o Dr. Ronaldo tem consentimento por defeito. Pensem nisto. Vocês estiverem ao lado do Dr. Ronaldo, acham que ele vai achar que vocês não querem nada com ele? Não, têm de assinar logo um panfleto de desconsentimento. Um homem de sucesso como o Dr. Ronaldo pensa, se tem uma mulher ao pé de mim, já sei para o que é. É verdade. É verdade. E, portanto, assinem esse papel, por favor, porque é a mesma coisa que dizerem, ganham um euro ou milhões e dizem, hoje não, obrigado. Para o Dr. Ronaldo, há sempre consentimento. Qual é que é a palavra mais conhecida dele? Sim! É isto. Vamos à próxima profecia. É o bicho, é o bicho. Vou-te devorar. Crocodilo eu sou. Esta é fácil. Fácil? Então, o doutor conseguiu prever o refrão da música Bicho, do Dr. Irene Costa, para 2018. É uma música de 97. Não, já. As profecias não funcionam assim. O Dr. Irene Costa é brasileiro. Este ano houve um bicho que prometeu devorar os direitos humanos e que foi eleito presidente. Esta profecia é sobre o Dr. Bolsonaro. Eu sou um grande admirador do Dr. Bolsonaro. É? Às vezes é um bocadinho desbocado, caramba, mas quem não é? Pelo menos é de direita. Não é por eu ser um grande admirador que tenha de concordar com tudo o que ele diz. Nem sempre concordo. Por exemplo, eu não sei se recordam, mas o Dr. Bolsonaro disse que, durante o regime do Dr. Pinochet, ele deveria ter matado mais gente. Eu acho o contrário. Acho que durante o regime do Dr. Pinochet, ele deveria ter matado menos gente. Agora, como sou democrata, respeito todas as opiniões. Ele disse também, a uma colega deputada sua, que só não a violaria porque ela não o merece. No entendimento do Dr. Bolsonaro, isto foi novidade para alguém? Já a internet...
No entendimento do Dr. Bolsonaro, uma violação sua é um privilégio que ele concede à sua vítima. É um privilégio que a vítima não pediu, ainda assim é um privilégio. Eu não concordo com isto. O Dr. Bolsonaro é também adepto das torturas, das sentenças sumárias e adepto das ditaduras militares. Caramba, estamos na altura das festas. Quem é que não tem um tio assim? Quando bebe uns copos, tem logo soluções criativas para as minorias. Felizmente, os nossos tios não são presidentes de um país tão grande como o Brasil, mas votam. E convém, se há cidadãos racistas, convém haver políticos que os representem. Chama-se isto democracia. Isto é bonito. Porquê? Esta é a beleza da democracia. Os brasileiros escolheram democraticamente acabar com a democracia. E se aquilo der origem a uma ditadura, pelo menos é uma ditadura legitimada democraticamente. É bom. É como eu costumo dizer. A democracia é o pior de todos os sistemas, com exceção de todos os outros. Obrigado. O doutor costuma dizer isto? Costumo, muitas vezes. Isto é uma frase do doutor Churchill. Não é. O doutor Churchill é uma pessoa brilhante e é provável que tenha dito uma frase destas, mas quem disse primeiro foi eu, portanto, em princípio, ele citou-me. Primeiro, quer dizer, o doutor nasceu, quando o doutor nasceu, o doutor Churchill já tinha morrido. Em princípio, ele disse esta frase antes de morrer. Não faz sentido essa cronologia. Olha, eu não percebo muito de física quântica, mas, em princípio, posso-lhe dar a minha teoria. Em princípio, Deus ouviu esta frase e deu um salto temporal para ir segredar esta frase genial ao Dr. Churchill. Portanto, quando ele a disse antes de mim, estava a citar-me. Ok, doutor, pronto. Parabéns pela citação. E parabéns pela Segunda Guerra Mundial também. Não tem de quê. Vencido aquilo. Sim. Não tem de quê. Estava eu a dizer, então, a democracia é o pior de todos os sistemas, com exceção de todos os outros. Os brasileiros, o que fizeram, foi, muito provavelmente, acabarem com a democracia democraticamente, mas por um bem maior, que foi evitar que se elegesse um presidente esquerdalho. Eu não sei, há esquerdalhos aqui, há aqui pessoal de barba, já vi? E eu senti o cheiro quando entrei. Deve haver. Vejam o copo meio cheio. Estão preocupados com o Dr. Bolsonaro? Pensem nas artes. Não sei se há aqui fãs do Dr. Chico Buarque, mas a maior parte das músicas do Dr. Chico Buarque foram compostas durante a ditadura militar. Em democracia, com esquerdalhos no poder, o PT, do Dr. Lula e da outra doutora Dilma, o que é que aconteceu? Houve um ressurgimento do novo sertanejo e do funk brasileiro. O que quer dizer que, com o Dr. Bolsonaro, a música popular brasileira, o MPB, vai ser grande outra vez. Isto é muito bom. Ora, o que é que eu previ também? Isto é uma mini previsão. Que o populismo que aconteceu no Brasil não vai acontecer em Portugal. E muito porquê? Porque os líderes de extrema-direita em Portugal têm esta cara. E pode mostrar o outro. Exatamente. Aquele senhor que teve com aquelas três pessoas a bailar no Marquês de Pombal. Ora, o nível de carisma que está ao nível de um cotonete destas pessoas é o antídoto para o advento da extrema-direita e do populismo em Portugal. É bonito. Os nazis portugueses são muito mal representados, não é, doutor? Estão. Até têm vergonha, se calhar, de pugnarem por uma raça superior. Não, eu acredito que há muitos nazis que só não saem do armário por causa dos seus líderes. Não querem ser identificados. Não querem ser identificados. A única forma de haver populismo em Portugal é se um determinado político se dedicasse à política, que é este senhor. Este foi o slogan do Dr. Nuno Melo, como sabem. Eu gosto muito do Dr. Nuno Melo. E foi o slogan que ele encontrou para a campanha das
eleições europeias. É dos slogans mais geniais que eu vi até hoje, porque é ao mesmo tempo um slogan e o destino GPS de uma pessoa, até para ele saber onde é que trabalha, ele que falta tantas vezes. É um slogan genial, doutor. Não mente, doutor Nuno Melo. Não. Ele não promete coisas que não pode cumprir. É Europa. Ele está a ser eleito para um cargo no Parlamento Europeu. Qual é a primeira coisa que vem à cabeça das pessoas quando lhes falam no Parlamento Europeu? Europa. Alguém já disse, não é? Europa. E a segunda? Parlamento. A terceira é chulos, pronto. Mas o doutor Nuno Melo, só o facto de se associar àquela instituição já está a dignificá-la. E eu adoro este slogan, porque é Europa. Não há mais nada. Ele vai lá. Ele promete que vai estar lá. De vez mesmo em assim, quando? Sim, de vez em quando. Sim. De vez em quando. Também não preciso de estar sempre. Eu também, quando fui candidato a delegado de turma do 6º F, o meu slogan era 5º F. Por isso é que perdi, não é? Ah. Enganei-me no... No ano? No ano, sim. Estava um bocado mais à frente, perdi. Mas... O tipo de pensamento é o mesmo. O senhor, é? Mentalmente pensou que estava um ano atrás. Sim, sim. Nota-se, sim. E depois perdi as eleições para um populista. Uhum. Diz um slogan enganoso, não é? Sim. Que prometeu um telemóvel para toda a gente. Pronto. Mas enquanto não lembrarem o doutor Nuno Melo, que ele é um político e que pode de vez em quando trabalhar, não temos o problema do populismo em Portugal. Portanto, na minha quarta profecia, eu adivinhei o advento do doutor Bolsonaro e adivinhei o não advento dos grunhos em Portugal. Vamos à quinta profecia. As previsões. As previsões. No rio fofinho, fonte de bondade, ingenuidade e ternura, virá um burburinho que o tornará sujo, maldicente e em permanente assadura. O que é que será isto? O que é que acham que é isto? É sobre quem? Sobre? Rui Rio? Fofinho? Não é. Eu estou a tentar evitar começar a falar disto porque este é fácil de decifrar, é muito difícil de digerir. Não é sobre o Dr. Rui Rio. Ora, vamos lá. Tem de ser. Onde é que há bondade, ingenuidade e ternura? No mundo das crianças. É ou não é? As crianças, no sentido teórico, abstrato. Na prática, são nojentas. Agora, houve um burburinho que conspurcou o mundo das crianças e pode deixá-las em permanente assadura. Foi o ato de difamação contra o Dr. Egas e o Dr. Becas. É uma vergonha aquilo que se passou. Um guionista homossexual da Rua Sésamo disse que o Dr. Egas e o Dr. Becas eram homossexuais. Atenção, que dois marretas tenham uma relação interespécies como o Dr. Cocas ou a Dra. Miss Piggy, eu até entendo. Porque é giro pensar num sapo a fazer amor com uma porca. E também dá uma mensagem boa para as crianças, não é? Que é, se forem um sapo verde e magricelas, se trabalharem muito e tiverem sucesso, podem sacar uma porquinha sexy. Agora, eu quando vi esta notícia, eu inicialmente não acreditei e pensei, isto deve ser um golpe de marketing da Remax. Porquê? Pensem nisto. Não há nada pior para a reputação de uma pessoa do que alguém ser acusado de ser homossexual, não é? Em princípio, se vivem juntos e são automaticamente homossexuais, alguém sai de casa e vai procurar outra casa. Win-win para a Remax. E vejam quando é que surgiu esta notícia. Esta notícia surgiu em setembro, no mês do regresso às aulas. Como sabem, a maior parte dos estudantes universitários vive que nem animais, não é? Três pessoas e quatro na mesma casa. E, portanto, quando viram esta notícia, pensaram, caramba, se o Dr. Becas é homossexual, o que é que vão dizer de mim que vivo com o Fábio, que é de enfermagem? Tenho de sair de casa. E se fosse uma campanha da Remax, por mim tudo bem.
Mercado Livre está acima da orientação sexual. Infelizmente não foi. Foi mesmo um ato de difamação deste guionista. Eu quero, por favor, por momentos, olhem para a cara do Dr. Becas. O que é que ele tem de homossexual? Os homossexuais não têm monocelha. E o penteado dele? Não andou nos fuzileiros? Não é? E está o cabelo tão grande que pode fazer aquele penteado que é o penteado mais masculino que existe à face da Terra, que é aquele que... Como é que é? Aqueles, os fãs daquele filme da Velocidade Furiosa usam aquele man bun. Portanto, não é homossexual. O mesmo, eu não posso dizer do Dr. Egas. Lembra-se da voz do Dr. Egas? Ó, estagiário, faça aí a voz do Dr. Egas. Ó, meu amigo, queres vir tomar banho comigo? É claramente a voz irritante de um homossexual. E depois, usa camisola às riscas horizontais. Outro sintoma da homossexualidade. Safaram-se. Atenção. Preciso dizer uma coisa. Que o Dr. Becas, de vez em quando, faça o jeito ao Dr. Egas, é amizade. Quem nunca, não é? Está em casa. Precisa de ajuda. Percebem? Enquanto ele está a ter amor homossexual com um heterossexual, não anda a desencaminhar outros homossexuais. Percebem isto? Isto é importante. Doutor, mas não é caso exclusivo. O doutor Egas e o doutor Becas não são o único caso de bonecos homossexuais. Há mais? Há. Quem? O Teletubby, o roxo. Em frente ao comboio, né? Dizem que ele é homossexual. Os outros acho que não. Acho que não ouvi nada. Mas o da frente é homossexual. Os outros... Eu também nunca não era capaz de comer um Teletubby. Uma refeição? Não. Sexualmente não era capaz de ter relações sexuais com um Teletubby. Por exemplo, se estivesse numa festa, numa discoteca, e estivesse a pintar um clima, e estivesse lá no Teletubby a dançar e a fazer modinhos e a vir assim ter comigo de costas, eu não, nem pensar, eu não como um Teletubby. Eu tenho padrões, não é? Não comia. Se é que estivesse bêbado. Aí comia. Se calhar. Não, comia. Pela experiência, não é? Sim. E não distinguia cores, que eu não sou racista, Teletubbies. Era igual. Era qualquer um deles. Menos o roxo, que é gay, não é? Já viu? Já viram? Agora é isto que temos de pensar. Agora, sempre que olhamos para o Dr. Egas e o Dr. Becas, temos de pensar num pênis felpudo. É? Temos de pensar num cilindro com pele de pêssego. E não é mole, não é? Aquilo, para além de terem lá o braço dentro, agora têm de pôr uma vara de aço para conseguir rasgar a costura ao Dr. Egas. E atenção, não me venham com histórias. Eu não acredito nisto. Enquanto eu não vir um vídeo amador, eu já procurei, e muito, mas enquanto eu não vir um vídeo amador do Dr. Becas a introduzir no Dr. Egas, não é? E a terminarem... E depois a retirarem com um cotonete o borboto, porque aquilo com a fricção... Enquanto eu não vir isso... Não acredito... Não, enquanto eu não vir o Dr. Becas a ejacular na cara do Dr. Egas, não vou acreditar. Sabem o que é que os personagens da Rua Sésamo ejaculam? Aquilo é um programa pedagógico, pelo amor de Deus. Ejaculam um fantasminha. Canta o abecedário.
Sim. Ele começa no A, porque o prazer começa no A, não é? Ah. B, C, D, E... E termina no X, que é o jorro das letras na cara. Depois ficam cansados. Y, Z, que é para dormir. Agora temos de pensar nisto. Não se pode. Estão a estragar tudo às crianças, não é? A única forma deles reverterem isto é agora acabar esta campanha de Natal e tentarem engatar a doutora Popota e a doutora Leopoldina. Porque é muito melhor meter na cabeça das pessoas o doutor Egas e o doutor Becas a fazerem amor com uma hipopótama sexy, com uma avestruz amarela, muito melhor do que imaginarem os dois a friccionarem-se e a tirarem borboto. É que se começa no doutor Egas e no doutor Becas, onde é que isto acaba? Não é? Veja o doutor Popas. Ora, faça aí a voz do doutor Popas. Sinto-me tão sozinho, aqui perdido na Rua Sésamo. Estão a ver? Sejam amigos. Ele é o quê? Transgénero? Ou é um homem que se veste de passarão gigante para se prostituir na Rua Sésamo? E quem é o proxeneta? O doutor Ferrão? O que é isto? Não pode ser. Se as crianças sabem disto, vão começar a despedaçar a cloaca dos seus peluches. Vão começar a levar o Dr. Panda para o recreio e fazem filinha para fazerem um gangbang ao Dr. Panda. Não pode ser. Ah, doutor, isso para mim é o maior problema. Porque hoje em dia as crianças fazem sexo com peluches, não é? Mas é sempre com peluches de sexos diferentes. E nós já lhes tiramos tudo, já lhes tiramos o brincar na rua, também não lhes podemos tirar o sexo com peluches. Espera lá. As crianças fazem sexo com peluches? Claro. O doutor está a ser um bocado esquisitoide, não é? Agora também... Acho que, quer dizer, todos nós aqui, não é? Já passámos por isso, não é? Somos crianças. Vamos fazer sexo com quem? Não temos mais nada, tem de ser os peluches. Não é? Acho que todos aqui... O senhor fez sexo com peluches? Claro. Então ia fazer sexo com o quê, doutor? Todos fizemos. O doutor está sozinho nisso. É muito... Mas distinguiu? Fez sexo homossexual e isso? Não, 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 não. Só heterossexual. Só fazia sexo com peluches de sexos diferentes. Nunca, nunca fiz sexo gay. Isso... Com quais é que fez? Fiz. Eu, por exemplo, fiz com as tartarugas ninja. As tartarugas ninja são homens. Não. As tartarugas. Gajas, as tartarugas, não é? Os tartarugos, as. Que têm nome, sabe disso, não é? O doutor Miguel Ângelo, o doutor Rafael, o doutor Leonardo, o doutor Donatello, sabe disso? Eu não perguntei o nome. E fez com qual? Fiz com a roxa. O roxo, pronto, roxo. Agora estou a saber, não é? Não, é roxa porque eu achava que era gaja, por isso conta como gaja. Aí se não sabe, não conta. Se não, sei, não, sim. Para mim era gaja, eu olhei, eu só fiz com mulheres, com peluches de sexos diferentes. Por exemplo, foi com a roxa, das tartarugas ninja, e foi também, também fiz muito com a Milu, a cadelinha do Dr. Tintim. O meu estagiário também está a ter um ano de cão. Agora... Vamos passar à próxima profecia. Não, o quê? A Milu? É. É uma cadelinha. A Milu, a cadela... É um cão. Não é um cão, doutor? É, é. É a Milu. Oh, Maria Luísa. É. Milu. Vá ler a sexta profecia, por favor. É gajo, mas... Este ano vão morrer as seguintes pessoas: Dr. Anthony Bourdain, Dr. Stephen Hawking, Dr. Stan Lee, Dr. AVC e Dr. Fernando Mendes.
Certeiro, doutor. Acertou quase. Está a ver? Eu, no final de 2017, adivinhei que estas pessoas iam morrer e, com exceção do doutor Fernando Mendes, morreram todas. Não é? O doutor Fernando Mendes, ao contrário de todas as expectativas, emagreceu, tornou-se saudável e estragou-me a minha previsão. Parabéns para ele, mas agora fez com que eu ficasse aqui à vossa frente a passar vergonha por não ter acertado nas mortes todas. Peço desculpa por isso. Doutor, mas... Diga. Quer dizer, desculpe, o doutor previu, por exemplo, que o doutor Anthony Bourdain e o doutor AVC ia morrer. Sim. Não os podia ter avisado a tempo para tentar evitar que eles se suicidassem, por exemplo? Podia ter evitado a morte deles. Em primeiro lugar, sou uma pessoa muito ocupada. Em segundo lugar, diga uma coisa. O senhor, quando está a ver uma série que acompanha e ainda não viu um episódio, gosta que lhe digam que uma determinada personagem morreu? Não. Está a ver? Oh! Estragou-me o filme, doutor. Não tinha visto. Já o tinha ido buscar ao clube de vídeo e... Agora não vou ver, já sei o fim. Foi buscar ao clube de vídeo em 2018? Fui. Mas ainda não vi e agora não vejo também. Já sei o fim. Não gostou disto, pois não? Não. Agora imagino que eu lhe diria que o senhor ia morrer no próximo ano. E lhe estragar o ano, sem necessidade nenhuma. Pois, era um spoiler um bocado chato. Era. Portanto, a morte só é bonita quando nos apanha de surpresa. Se eu avisasse o Dr. Anthony Bourdain e o Dr. Avicii, não é? E eles hoje estivessem vivos, ainda me ia estragar mais a minha previsão e as pessoas iam achar que eu era incompetente. Ainda por cima eram as minhas previsões mais imprevisíveis. Adivinhar que o Dr. Stephen Hawking ou o Dr. Stanley iam morrer era fácil, não era? Era ou não era fácil? Era uma questão de tempo, sim. E caramba, também não foi assim um ano... Oh, doutor, nada de mais, em termos de mortes. Quer dizer, o doutor... Mas o doutor pode ter problemas com a polícia. Porquê? Então se a polícia sabe que o doutor sabia, antes do tempo, que pessoas iam morrer, sim, pode ser um suspeito de homicídio. Não, que eu arranjei um alibi. Que foi, como sabia mais ou menos os dias em que eles iam morrer, porque é que acha que o senhor anda sempre comigo? Se me acusarem, eu digo que foi o senhor. É isso. E atenção, eu já sabia, atenção, eu sofri imenso. Eu, 2 dias antes deles morrerem, eu chorei. Depois, no dia em que eles morreram, ri-me porque vi o senhor a chorar e ainda não sabia. Podia-me ter avisado também 2 dias antes, para eu estar preparado que eles iam morrer. Não, não gosta de surpresas. Pois, foi assim, foi mais fixe. Está a ver? Mas estava eu a dizer... 2018 não foi nada. 2016 foi muito pior. Não foi em termos de mortes, morreu o Dr. David Bowie, morreram outras pessoas, não é? Por exemplo, está aqui o Dr. Trump, não morreu, mas ele foi eleito em 2016 e, pronto, nesse aspecto a América está a morrer um bocadinho. Em 2017 foi bem pior, não é? Não morreram assim muitas pessoas, mas os homens de sucesso foram todos apanhados nas malhas do assédio sexual com o movimento Me Too. Como... Em 2018, caramba, não morreu assim ninguém de especial. Oh, doutor, quer dizer, o doutor Anthony Bourdain era um excelente cozinheiro. Cozinheiro? Ele não cozinhava. Ele viajava e provava a comida dos outros. Espetacular. Viajar e comer. A profissão de sonho de qualquer escardalho. Não é? Ainda se ele trabalhasse na cozinha, sei lá, do Gambrinos, não é? E tivesse um chefe sempre a chegá-lo, cheio de tarefas, ele não tinha tempo para estar deprimido. A depressão só vem quando as pessoas têm muito tempo em mãos. Sabem disto? Ou não? Acontece. É assim. É assim que surgem as piores ideias, sabe disso? Pois. Por exemplo, o meu estagiário nunca se vai suicidar, que eu dou-lhe sempre tarefas para fazer. Por acaso, eu no outro dia até tinha pensado. Em quê? Em cometer suicídio. E por triste. Mas depois decidi que não, porque tinha um relatório para fazer para o doutor, não é? E não ia permitir que o meu egoísmo fizesse com que o doutor ficasse desiludido comigo, não é? Estão a ver? Então acabei por não... Estou aqui hoje graças a isso. De que vale pensar no sentido da vida quando há um relatório para entregar? Não é? Sobretudo...
sobretudo, e esta morte que sirva de inspiração a muitas pessoas, para quem quer ser blogger de viagens ou fazer aquela viagem de mota à volta da América do Sul, como aquele nojento Che Guevara. Pensem nisto, pensem nesta imagem. Que horror. Longe de um escritório, com calção às flores. Pior coisa que pode acontecer, que esta morte sirva de inspiração. É precisamente nos momentos de ócio que surgem as piores ideias. Seja suicídio, seja matar toda a burguesia, seja deixar crescer a barba. Doutor, e o... Diga. O também morreu o doutor Stephen Hawking. Ah, esta morte foi muito bonita. Ora, porquê? Foi uma morte de direita. Foi. Eu vou-vos explicar porquê. Olhem para o doutor Stephen Hawking. Se ele vivesse num país esquerdalho, tinham-no obrigado a cometer eutanásia aos 30 anos. Como ele vivia num país de direita, permitiram-no estar imobilizado e ele ainda assim tinha muitas ideias. O doutor Stephen Hawking é uma inspiração. Ele prova que todas as baixas são fraudulentas. Eu até acredito que em todos os centros de emprego devia haver um póster do Dr. Stephen Hawking para quando as pessoas... Acredito. É. E quem diz pessoas imobilizadas pode ser outras pessoas que tenham outros atrasos, percebem? E que estão aí a inspirar... Foi uma morte muito positiva. Temos bem, de falar? Mas há também a questão do Dr. Stan Lee. Pelo menos morreu de velhice, não foi? Morreu de velhinho, não. Morreu precocemente. Só tinha 95 anos, caramba. Só? Sim. Então, ouçam, o Dr. Stan Lee participava em todos os filmes da Marvel, não é? Eram filmes de ação que tinham muito movimento. Se ele tivesse participado nos filmes do Dr. Manuel Oliveira, tinha vivido até aos 150 anos. E foi uma morte positiva. Atenção, ele não criou... O que é que ele fez? Criou super-heróis. Criou foi? Muitos super-heróis. Sim, mas nenhum deles particularmente espetacular. Certo? Por exemplo, ele não criou o Doutor Super-Homem. É? E podia ter criado. Podia ter inventado, sei lá, Mega-Homem. Não é? Que era 3 vezes mais poderoso e 3 vezes mais apaixonado pela humanidade. Não foi ele que criou o Doutor Batman, que é o melhor super-herói de todos. Um multimilionário que combate o crime nos tempos livres. E só pode combater o crime porquê? Porque em Gotham City não tem um governo de esquerdalho que taxa as grandes fortunas. E ele assim tem tempo para combater o Dr. Joker. É isto que acontece. Portanto, só criou o quê? Super-heróis quê? Esquerdalhos? É verdade. É quem verdade. É que ele criou? Diga lá. Ele criou, por exemplo, o Dr. Hulk, que era um bolseiro da FCT, que... Não conseguia acabar a tese e acabou-lhe a bolsa e ele começou a consumir droga, ficava nervoso e partia tudo. Não é? Depois tem também o Dr. Homem-Aranha, que é um super-herói hipster, porque os poderes dele só funcionam onde há prédios. Não é? Ele vai por uma planície e já não serve para nada, não pode trepar nada. E tem um sexto sentido, como as senhoras. Ai, vai acontecer alguma coisa, estou a sentir aqui. Tenho um... Estou a ter um mau pressentimento. É o poder dele. Uhum. E depois tem também o Dr. Thor, não é? Um heterossexual, cabelo de Barbie e agarrado a um martelo. Muda de sexo, às vezes. É? Sim. Aí acontece isso. O Dr. Thor é uma senhora agora. Ah, ok. Sim. E depois tem também o Dr. Black Panther, que foi ele que criou. Era necessário, era mesmo necessário, mais um super-herói só para haver super-heróis negros. Não, é? Não havia super-heróis que cheguem. Como se nós acreditássemos. Eu não sou racista, não é racismo. Não é racismo. Mas, por palmas, era mesmo necessário haver um super-herói negro? Não era. As pessoas estão de acordo comigo. Elas disseram que não era necessário. Ou seja, se eu sou racista, elas são racistas. E depois havia aquele, o X-Men, que são os piores de todos, não é? É um grupo de pessoas com deficiência. Estão todas juntas, vão para uma escola especial. Gerida por um senhor com mobilidade reduzida também, com deficiência,
E onde lhes dizem que as deficiências deles são poderes. Não é? Tipo, está lá o Dr. Wolverine. Oh, eu tenho uma cena nas mãos. É o meu poder, as mãos especiais. Estão lá todos a aprender a usar os poderes, não é? Em vez de dizer, olha, o senhor é deficiente, tem de melhorar. Não, é um poder. É como pegar numa criança com dislexia ou como uma criança que quer ser artista de circo e dizer-lhes, em vez de ensinar a ler ou mandá-los para a economia ou fazer alguma coisa útil, dizer, não, segue os teus sonhos. Não há problema nenhum contigo. O senhor percebe muito super-heróis. Eu curto super-heróis. Ah, não, ainda bem. Atenção, isto pode parecer que não estamos aqui a elogiar o Dr. Stan Lee. O Dr. Stan Lee merece ser elogiado, é uma pessoa de sucesso, sobretudo porque criou super-heróis que deu ocupação a adolescentes virgens, não é? E enquanto eles estavam ocupados com bonecos, pelo menos não entravam em escolas para cometer massacres. Quer dizer que o Dr. Stan Lee evitou, por exemplo, que o meu estagiário se tornasse assassino. Quer ver? Hã? Nada. Nada nisso, não. Ok. Falta falar de mais algum? Falta a pior de todas. Qual foi? A minha grande inspiração na minha carreira de DJ, não é? Foi quem? O Dr. Avicii. Ah, o Dr. Avicii. Dr. Avicii morreu. Para quem não sabe e para quem não conhece, a cara do Dr. Avicii também não é esta, portanto, em princípio não sabem, é a próxima. Dr. Avicii era um DJ e eu não sabia que os DJs faleciam. Eu pensava que cresciam e arranjavam trabalho a sério. Mas, afinal, faleceu mesmo. O Dr. Avicii faleceu aos 28 anos. Para quem não sabe, as estrelas de rock falecem aos 27, não é? O Dr. Kurt Cobain, o Dr. Jim Morrison, o Dr. Nickelback. E o Dr. Avicii faleceu aos 28. E é normal, porque as remixes saem um ano depois dos originais. Um DJ é um empreendedor da música. Porquê? Não cria nada de original, faz um benchmarking, não é? Pega nas coisas das outras pessoas e mete no seu computador e põe a tocar. E nem precisa de bailarinos, nem nada. Está ali a trabalhar no computador como se estivesse a trabalhar no Excel. Isto é muito bom. Isto foi uma morte também extremamente positiva. O Dr. Avicii morreu no tempo certo. Porquê? Ele pode ter falecido, mas o disco externo dele pode continuar em digressão até ao fim dos tempos. Isto é importante. E eu estava a dizer que ele faleceu no tempo certo. Porquê? A função de DJ não é muito diferente da função shuffle do Spotify, se pensarem nisto. Eu acho que hoje há algoritmos tão avançados que ia acabar por fazer com que o Dr. Avicii começasse a lutar contra robôs, assim como os taxistas estão a lutar contra o Uber. Portanto, pensem nisto. Queria-vos deixar com esta mensagem final de profecia. Sempre que carregam no play, estão a homenagear o Dr. Avicii. Sempre que metem a cabeça de lado só com um auscultador, estão a homenagear o Dr. Avicii. Pensem nisto também. Em Ibiza, não fizeram um minuto de silêncio. Fizeram um minuto de pause. E estas foram as minhas profecias. E, portanto, resta-me desejar um feliz 2019 a toda a gente. Obrigado a todos por terem vindo. Até à próxima. Obrigado. Previsões. Tudo!
Natal!